Pois é, meus amigos, agora só ficaram quatro times daqueles que começaram a competição. Todo mundo, mais do que nunca, quer ficar com uma vaga para a grande final. Para chegar até aqui, os times tiveram que superar muita coisa e ser eliminado tão perto do título seria uma decepção enorme para a torcida. A gente espera que este jogo mantenha o alto nível da competição até aqui, com muito empenho dos jogadores, jogadas de efeito e, claro, muitos gols. Este estádio é tão moderno que toda a energia usada por aqui vem de fontes renováveis, principalmente a energia solar. Chegar à final é o grande sonho das duas equipes, que mereceram a classificação até a fase semifinal. Grande Milton, eu estou muito animado hoje. Eu tenho que ficar animado sempre, até porque a gente só está aqui porque a gente é torcedor, a gente é apaixonado por esse negócio, né? Independente do clube, da seleção, a gente quer sempre ver um grande futebol. E pelo jeitão da coisa, teremos uma grande partida hoje. Pronto, o juiz autorize a bola rola. Procurou alguém ali na frente. Ele continua com a bola apesar da marcação. O cruzamento não foi ruim, a defesa que foi muito bem no lance. Ele mandou a bola para frente. A metida de bola para frente. Chutou! Gol! O time estava mesmo precisando desse gol. Um golaço sem chances de defesa. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube, qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jogo. O time inaugura o marcador. Que momento, hein, Milton? Agora é saber administrar a vantagem, jogar a bola pra fora, enfim, fazer um inferno pra chegar lá. Passe por cima. William Arão fez o lançamento pra frente. Mandou por cima. Vai chegar a batida. Gol! E que golaço! Que categoria, hein? De sem pulo, com ele parece até que é fácil. Eu adoro gol de sem pulo, gol de voleio, do jeito que você quiser. Não é qualquer um que pode querer e fazer como ele fez. É gol pra quem sabe. Esse é o famoso momento psicológico para fazer o gol, Milton. Tomaram, já foram buscar o outro gol. Enfim, tá tudo aberto e esse time tá com moral para buscar mais coisa. Cuellar. Recebe Gomes. E ele consegue o desarme. Bruno Henrique. E a Arrascaeta. Meteu a bola para frente. Cuellar. Um empate em que sobra emoção e equilíbrio. Foi bem no lance e fez o corte. Gabriel. Partiu com a bola. E a Arrascaeta.
Henrique. Lançamento por entre a defesa. Esticou a perna e levou a melhor. Gabriel. Bola enfiada pelo meio da defesa. Vem a batida! Crescer ainda mais no jogo. Que bela virada. O jogo pega fogo. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram a contra-golpe perfeito. Um belo gol. Eles agora ganham por um gol. Só faltava os caras virarem o jogo e deixar essa vitória escapar, né? É preciso segurar o jogo. Mandou lá pro ataque. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Gabriel. Cuellar. Acabaram perdendo a chance porque demoraram demais para finalizar. Bola enfiada entre a marcação. O treinador tem que chamar a atenção do time, mas depois de um gol contra a Fluminense é melhor nem falar nada, viu? Segue o jogo. Foi com um pouquinho de sorte, mas eles conseguiram chegar ao gol. Botou para correr. E a defesa levou a melhor na jogada. Metida de bola ali para o companheiro. Gomes. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Everton Ribeiro. Que foguete! Boa defesa. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Muito pouco. Cruzou, bola subiu e meteu a cabeça na bola. O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. Estava até o técnico e o massagista dentro da área, eles perderam o gol.
pode. Esticou a perna, desarmou o adversário. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Preparou. A batida. Opa, que beleza. É isso aí, tem que arriscar mesmo, chuta mesmo, né? Mas agora pode ser xingado mesmo também. Passe para frente. Olha o lançamento. Recebeu a bola sem marcação. Tentou de cabeça. Não conseguiu acertar de cabeça. O Flamengo, por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. E a Arrascaeta. Gabriel. Meteu ali pela esquerda. A bola desviou no zagueiro e foi para escanteio. Pode ser a última jogada do primeiro tempo. A Arrascaeta. Foi uma belíssima tentativa, porque não há mais tempo para nada. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu de lado a lado, né? Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. 3-1 só no primeiro tempo. Um belíssimo jogo até aqui. O árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. Everton Ribeiro, Bruno Henrique, vai marcar, chutou! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Recomeça a partida com 3 gols de diferença. Cuéllar. Everton Ribeiro. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Deu um carrinho forte ali. Apitou ali o juiz, falta marcada. Luiz. Rodrigo Caio. Cuéllar. Despachou lá pra frente. Gomes. Vem o passe. E a bola chegou nele. Vai tentar a batida. Mandou um chute. Meteu um bico nela, lá pra frente.
conseguiu perder uma chance incrível dentro da área. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito e se livrar da bola, né? Mas nesse caso, realmente, foi o que aconteceu. Ele se livrou da bola. Chutão pra frente. Cuéllar. Gomes lançou pro companheiro. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Chegou na marcação e recuperou a bola. É, Mauro, o time está marcando em cima os adversários. Eles fazem isso, Milton, porque sabem que os caras com espaço jogam. Tem muita velocidade, qualidade, tudo isso. Mas nem sempre é a estratégia mais legal para uma equipe se defender. Está conseguindo jogar, graças à marcação. Agora vai ser assim. Para ser moderninho, tem sempre o zagueiro stalkeando o atacante. Entendeu, Milton? Mandou a bola pro ataque. A bola saiu. Arrascaeta estava ali no meio do caminho para dominar a bola. William Arão, Everton Ribeiro. A metida de bola, lá vem a batida! Gomes, lá vem ele de novo. Everton Ribeiro. Recebeu em boa posição. Decidiu jogar pela ponta. Rafinha vai sair o chute. Lançamento longo para o ataque. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão do jogo, mas não vai ser tal passe. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Do jeito que deu, ele rebateu. Recebeu o passe. Gabriel avançou em direção à área. Olha só, que grande arrancada. Opa, foi uma volta claríssima. Vai ter expulsão depois desse lance. Não precisou de amarelo. Vermelho direto. Deixou o técnico numa situação difícil com essa expulsão. Rafinha. Rafinha cruza. Só faltam 5 minutos agora. De Arrascaeta. Bruno Henrique. Chutou! Pegou o goleirão em linda defesa. Thank you.
fez o lançamento para frente. Passe para frente. Diego! 2 minutos de acréscimos. Jogou na frente para ver o que dá. Está armado o contra-ataque. Tentou o passe. A posição. A batida! Nenhum esforço do goleiro para fazer a defesa. Está encerrada a partida. Um jogaço! Uma linda vitória de virada. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Milton, acho que nem a torcida, nem os agentes dos jogadores, os aspones e as mães deles acreditavam, mas conseguiram superar tudo isso e estão na final. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão.